Beba, grito infernal. Reivindique o seu destino. Todos vocês serão conquistadores. E o que, Gul'dan? Teremos que dar em troca. Tudo. Você vai recusar esse presente. E você trouxe esses cães sarnentos aqui só pra ver você morrer? Não era o nosso destino. Os tempos mudam. Nós nunca seremos escravos. Nós seremos os conquistadores! Shalom, aqui é Ronaldo Jacob e galera, o game que eu trago novamente para vocês hoje é World Warcraft Warlords of Draenor, a atualização. O primeiro game que eu fiz, o primeiro vídeo que eu fiz, ele tava com a voz ruim, um som ruim, quase não dava para ouvir a minha voz. E agora eu vou começar aqui um novo game para vocês poderem entender melhor sobre World Warcraft e a melhorias da nova atualização. As melhorias podem ser vistas aqui, né, com os detalhes do meu personagem, o Ben Jacob. Então quem quiser jogar comigo é só adicionar lá no Ben Jacob pra gente fazer raid, entre outras coisas, em missões dentro do mundo de Azeroth. Ok, galera? E hoje eu vou fazer aqui a primeira uma hora do game World Warcraft, mostrando suas melhorias, jogabilidades, entre outras coisas, ok? Então vamos lá, eu vou criar um novo personagem, criar novo personagem. Vou criar um humano do sexo masculino, porque eu sou cabra macho, ok? Eu vou colocar aqui guerreiro. Uau!
E não quero andarem. Ok, personalizar o rosto. Eu vou tirar essa barba ridícula pelos faciais. Eu vou deixar ele sem nada. Cor do cabelo, eu vou deixar preto. O estilo de cabelo, índio, não sei. Ok, galera, estamos vendo aí que os personagens estão muito mais detalhados. Isso chega a ser legal. Vou pôr aqui o índio. Encaixa. Ok, cria um personagem humano. Então a gente pode ver aqui, ó, o modelo totalmente refeito. Os detalhes do dedo, detalhes do rosto. Vamos lá, entrar no mundo. Encorajados pelo retorno do heróico rei Varian Vryn, os orgulhosos humanos de Vento Bravo levaram a Aliança à vitória na guerra contra o terrível Lich Rei. Mesmo triunfante, a campanha em Northúndria custou caro e os humanos procuram agora fortificar as posições estratégicas espalhadas pelo mundo. Sob a liderança destemida de Varian, a humanidade agora se prepara para um novo conflito contra seu eterno inimigo, a Horda. No entanto, enquanto o grande cataclismo devasta o mundo, antigas ameaças reaparecem cada vez mais próximas de casa. Agora cabe a você defender o reino e preservar a honra da humanidade. Ok, galera, começamos aqui, né? Então, a gente já vê algumas diferenças no personagem, no rosto, nos dedos e os detalhes da armadura. Achei que ficou um pouco mais lembrando Fable. Ok, ó, até os dentes da máscara todos foram remodelados. Ok, galera, deixa eu dar uma olhada aqui, ó, meu indiozinho. Então, galera, o primeiro World Warcraft foi lançado em 1994. Na verdade era Warcraft Orcs e Humanos. E a partir daí que veio a ideia do MMO em mundo aberto. E esse Warcraft, World Warcraft, já teve até acho que 10 milhões de usuários. Agora está em torno de 6 a 7 milhões, porque está aí desde 2007. Né? O primeiro Burning Crusade foi lançado em 16 de janeiro de 2007, que é a data do meu aniversário, né? Só que eu nasci em 81. E esse... quer dizer, o pessoal vem jogando desde lá, então chega uma hora que cansa, né? A pessoa fica empapuçada, é sempre a mesma coisa, e eles não estavam inovando até então nos cenários ou nas coisas que aconteciam. A segunda expansão foi anunciada na BlizzCon, foi em 13 de agosto de 2007, chamada Warden of the Lich King. A expansão foi lançada no dia 13 de novembro de 2008. Quer dizer, estamos em 2014, olha quanto tempo esse game é um sucesso. No dia 21 de agosto de 2009, a BlizzCon anunciou a terceira expansão, que era o Cataclysm. Que a luz esteja contigo. E dia 21 de outubro de 2011, a BlizzCon anunciou a expansão Mist of Pandaria, que é essa que eu tenho, que foi lançada dia 25 de setembro de 2012. A quinta expansão do jogo, que é Warlords of Draenor, que dá essa atualização das mudanças gráficas no game, foi anunciada em 2013, no dia 8 e 9 de novembro, e saiu agora em outubro, dia 14 de outubro de 2014. Eu gravei esse vídeo aqui no dia 16
e o outro vídeo, não, esse vídeo no dia 17, o outro vídeo no dia 15. Ok? Então aqui a minha voz deve estar melhor, né, para vocês entenderem o quão sucesso é World of Warcraft. Então você tem várias raças, como os humanos, os elfos, os dark elfos, os elfos vermelhos, orcs, os Taundren, tem muitas raças para você escolher, o Pandaria, que são os pandas que lutam, né, artes marciais, e então tudo isso se encontra aqui em World of Warcraft. E vou fazer aqui uma gameplay logo de começo para vocês verem o que mudou, o que não mudou, o que tá melhor, o que não tá melhor. E vamos lá. Então você é um novo recruta enviado por Vento Bravo, hein? Sou o Major Belmonte, comandante dessa guarnição. É um prazer tê-lo a bordo. Belmonte mexe na papelada. Ele acha, certo? Você chegou na hora certa. Os orcs Rocha Negra conseguiram entrar na Vila Norte através de uma fenda na montanha. Meus soldados estão fazendo todo o possível para detê-los, mas receio que seremos sobrepujados em breve. Vá até a floresta a nordeste e mata os orcs de Rocha Negra e ajude os soldados. Ok, aceito a missão. Vou ganhar 500 de experiência e uma luva de domador pela aliança. E como vocês podem ver, o game é dublado já faz um tempo. E legendado também, apesar que tem demorado muito, acho que foi em 2013, 2012, que dublaram com português. Isso quer dizer, demorou um tempo lascado para fazer isso. Ok, vamos bater nele. Só tem duas habilidades. Matei, ó, a gente pega itens, eu não quero isso. Deixa eu bater nisso aqui também. Posso fazer isso. A habilidade ainda não está disponível. Ok, matei um orc aqui, ó. Os orcs também foram remodelados. Todos trazendo um modelo estilo Mist of Pandaria, que eles eram muito bem modelados nessas versões, né? Ok, a outra Rocha Negra. Raiders. Tem que escolher um alvo. Ah, morreu já. Galera, eu acho que até chegar o level 70, isso aqui vai demorar pra caramba. Ó, outra Rocha Negra. Está fora de alcance. Não tenho um alvo. Ok. No comecinho é tudo muito fácil pra você se adaptar com os controles, com o que vai fazer. Aí, conforme você vai avançando no game, os NPCs vão ficando mais difíceis. Ainda não posso fazer isso. Preciso de volta. Ok, vamos lá conversar com o fulaninho. O game tá rodando no Ultra. Eu tô jogando numa GTX 770 de 4 GB. Um i7-2600. Pela honra do rei. Você não fez ganhar tempo, ele acha. Mas agora temos que tratar de problemas ainda maiores. Os orcs que invadiram a nossa terra são nada estúpidos. Eles estão nos avaliando para escolher a melhor hora de atacar. Há vários espiões Rocha Negra espalhados por parte noroeste da floresta. Eles estão nos observando com lunetas e atentos para o movimento e esperando o que você acabe com isso. Mate os espiões Rocha Negra, nós temos que mostrar a eles que sabemos o que estamos sendo observados e que estamos preparados para a luta. Ganho mais 500 camarada. Então galera, eu tô rodando no i7-2600 de 3.5 GHz, GTX 770 de 4 GHz, tudo no Ultra no limite a 1920x1080 pixels, rodando aí em torno de 70 a
80 quadros por segundo sem o V-Sync ligado. Aí quem quiser jogar comigo aqui, ó, esse aqui é o Eliasha, o outro personagem é o Ben Jacob. Dá pra procurar a gente pela site da Blizzard ou por aqui mesmo e encontrar amigos. E a gente pode aí fazer as raids, porque aqui, ó, você escolhe a... Ó, aqui também, mascotes, destaque, quer dizer, você pode comprar mascotes, até não parece ser tão caro assim. Montarias, ok? Então se você tiver uma graninha, quer comprar uma montaria especial, você pode comprar. Serviços de upgrade do personagem, e esses são os destaques contidos aqui. Eu ainda não tenho a opção da raid, pelo que eu tô vendo. Masmorras e raids, deu uma mudada aqui, ó. Mas é isso, você escolhe uma raid, ele vai levar você para uma missão numa determinada caverna, ou dungeons, e lá você vai ganhar vários itens especiais, vai ganhar vários armas especiais, e o seu nível vai aumentar muito rapidamente, ok? Então, World of Warcraft traz uma variedade de coisas para se fazer, é um jogo extremamente complexo, e meu, é muito bom, eu tenho todas as expansões, menos a última que saiu, e eu tô esperando aí entrar uma grana para já atualizar para a nova versão e deixar o meu Ben Jacob bem mais forte, né? Ok, falta dois espiões. Achei um aqui. A história do World of Warcraft é muito complexa. Ela acontece aqui na cidade, quer dizer, no mundo de Azeroth, né? Onde parece que abriu alguns portais, os orcs acabaram vindo para o mundo dos humanos, ou os humanos invadiram o mundo deles e começaram a conquistar. Então, nesse game, assim, não existe um vilão. Falar esse aí é do mal, aquele é do bem. Existe ponto de vistas. Então, preciso, se você tem um ponto de vista orc e vê os humanos invadindo a sua terra, meu, com certeza o humano é o inimigo. Mas se você vê orcs invadindo e destruindo o mundo dos humanos, com certeza os orcs são inimigos. Então vai do ponto de vista. E muitos NPC também não tomam partido pro seu lado. Você vai ver muito orc ajudando humanos e muitos humanos ajudando orcs, porque cada um tem o seu próprio interesse. Precisa de ajuda? Bom trabalho, Eliasha. Você revelou bem valioso para a guarnição. Só falta o treinamento. Pediram que eu lhe mostrasse isso tão logo você voltasse da missão contra os espiões Rocha Negra. Eliasha, parece ser uma carta lacrada com o selo de Hipólito, o instrutor guerreiro daqui. Sugiro que você leia essa carta antes de tratar de qualquer outro assunto. Ok. Tome cuidado. Eu não lembro se esse feiticeiro está aqui dentro. Em que posso ajudar? Ó, a musiquinha, que legal. Aqui, ó. Hipólito Valentim, treinamento de... Em que posso ajudar? Então você recebeu minha carta, Eliasha. Pois bem, está havendo um forte influxo de guerreiros em Elwynn. O que é bom para o Vento Bravo e ruim para os orcs que zanzam por aí. Trate de se aprumar e aprenda os contornos desta terra e volte aqui quando precisar de treinamento. Estarei aqui dia e noite. Os cavaleiros do Punho de Pedra fizeram um bom trabalho ao garantir a segurança desta vila. Mas à medida em que você for conhecendo os outros aldeões, vai perceber que todos têm algum problema.
problemas que guerreiros podem ajudar a resolver. Boa sorte! Agora você já pode testar suas habilidades em batalha. É hora de explicar mais o motivo do treinamento ser tão importante. À medida que você obtém mais experiência, você pode dominar técnicas com as quais jamais sonhou. Vai e obtenha mais experiência, aprenda uma nova habilidade e demonstre em um dos bonecos de treinamento. Vejo você por aí. Como eu comecei com um elfo noturno, eu não lembro onde que é esse treinamento, mas a gente acha. Não tem problema. Ok, achei. Ok, ó, tem uma habilidade aqui. Ainda não posso fazer isso. Ok, descobri, foi um erro meu, uma dumbice, né? Mas tudo bem. O importante é que tudo dê certo. E a gente consiga, né, chegar daquele lado. Posso ajudar? Ok. Enquanto você estava em treinamento, recebi a mensagem que o Sargento Vini e Orca Oshanek contrataram goblins assassinos. Você pegará a emboscada e a batalha que o aguardava na área de trás da abadia. Vilei me pediu para enviar um herói para lá. Você precisa ajudá-lo, se ele acha. Tome cuidado. Ok, vamos lá. Tempo sem jogar, eu não me lembro se a grama reagia o personagem ou se ele vazava pra dentro. Aí eu fico aí meio na dúvida. Ainda não posso fazer isso. Sem chorar. Meu, tudo aqui é muito perfeito. Tudo muito... funciona bem, tá ligado? Ok, galera. Cavaleiro, vamos dar uma olhada. E aí? Top, remodelado. Cara, isso foi muito bom. É verdade que eles nos pegaram de surpresa. Não posso enviar mais soldados. E correr o risco de perdê-los também. Preciso de um voluntário, alguém disposto a arriscar a vida. Você viu um goblin? Ele acha. São monstrinhos verdes miseráveis que dão valor a duas coisas, ouro e a própria glória. O Orc Rocha Negra cooperaram goblins assassinos para matar nossos soldados. Olha com atenção para o campo norte. Dá pra ver a silhueta deles esquerdando pelo mato. Vai até lá e mate todos os goblins que vir. Ele tem que aprender que não se mexe com a aliança. Boa viagem. Ok, vamos lá. É, aquela é a visão em primeira pessoa. Né? Dá pra você ver tudo, ó. O Warcraft sempre teve, essa imagem de desenho, né? Uma forma de quadrinhos, desenho.
que é uma das características de Warcraft. Ele não é realista. Ele é mais animado, é mais animação. Não tem um alvo. Que caiu muito bem, né? O jogo fica leve, apesar que nunca foi leve esse game. Mas roda tranquilo. Eu lembro quando eu comecei a jogar esse game, eu tinha uma HD 5770 e eu tinha que fazer várias coisas para não rodar, para rodar ele, né? Ele não chegava a rodar no Ultra. Agora com a GTX 770 eu jogo isso aqui tranquilo. E... é só alegria, né? Ok, galera. Cavaleiro, vamos dar uma olhada. E totalmente aí? Remodelado. Cara, isso foi muito bom. É verdade que eles nos pegaram de surpresa. Não posso enviar mais soldados. E correr o risco de perdê-los também. Preciso de um voluntário ou alguém disposto a arriscar a vida. Você viu um Goblin? Ele acha. São monstrinhos verdes miseráveis que dão valor a duas coisas, ouro e a própria pele. O Orc Rocha Negra cooperaram Goblins Assalhaça. Declaram que a retaguarda está oficialmente livre. Agora vamos tratar os soldados desaparecidos. Quando você vai até o Major Belmonte, que está em frente à Abadia Vila Norte, sul daqui. E avisa o problema dos Goblins já está sobre controle. Até mais tarde. Depois eu vejo você. Eu sei que o Warcraft fez uma homenagem a Robin Williams. É, não sei, assim, se alguém achar, pode postar uma foto do Robin Williams no game, né? Tem também uma homenagem que eu cheguei a ver ao He-Man. Então, tem várias homenagens que são feitas aqui no World of Warcraft. Saudações. Saudações. Com a sua ajuda, conseguiremos proteger a área norte e oeste da Vila Norte. Ainda há um grande contingente de Orc Rocha Negra na área leste e eles estão começando a botar fogo na floresta. Os Orcs estão botando fogo na floresta, ele acha. Eles tomaram um vinhedo leste e estão preparando o golpe final contra nós. Temos que detê-lo. Vá para o leste, para o outro lado do rio e mate os Orcs Rocha Negra. Furiosos, tome a arma orc que você matar como prova de que foram eliminados e então volte a mim. Que a luz proteja você. Vamos lá matá-los. E que a luz proteja você. No começo eles não te atacam, né? Mas conforme você vai avançando, esses orcs começam a te atacar. Um dos detalhes do DirectX 11 é justamente esse efeito na água. Lembrando que World of Warcraft é exclusivo do preciso de mais PC, tá? E é somente pelo navegador da Blizzard. Não tem para Steam, infelizmente. Mas ainda não posso fazer isso. Eita, deu uma travadinha aqui, mas beleza. Provavelmente ele dá essa travada por causa do Fraps que tá ligado. Olha o barulho da floresta. Quem tem home theater vai ver que esses sons no home são muito loucos. Muito da hora. Bons olhos te vejam. Ok, consegui matar a Horda dos Furiosos. Os Orcs Rocha Negra certamente cairão, já que a principal tropa deles foi derrotada. Só resta uma coisa a fazer. O líder dessa horda, o Orc Furioso, é uma criatura selvagem conhecida como Kurtok, o Matador. Foi ele responsável por essa invasão. E se quisermos restaurar a paz a nosso vale, temos que matá-lo. Vá novamente em sua leste, através do Rio do Vinhedo, e procure a passagem que leva para dentro da montanha, Kurtok. Com certeza estará preparado para o ataque. Mátio, apresente-se a mim novamente. Agora a gente vai lá para essa missão. Tome cuidado. 550 de experiência. Depois eu falo com essa menina se precisar.
Preciso de mais raio. Ainda não está pronto. Acho que deu algum... Então precisa aproveitar bastante. A habilidade ainda não está disponível. A habilidade nova eu ganhei. Impeto da vitória. Alcance ataque corpo a corpo instantâneo. Com expressões agora. Isso é muito legal. Em que posso ajudar? Com a morte dele, está mais uma vez a salvo dos orcs. Vou enviar aldeões para tentar selar a passagem para que nenhum orc consiga entrar de novo em nosso território. Elisha, como você é um guerreiro com provado interesse pela segurança da Vila Norte, queremos designá-lo para proteção aos arredores da floresta Elwyn. Se aceitar a incumbência, preciso que você entregue uma papelada que preparei para o delegado Durão na Vila de Ou, que fica na Estrada Sul, além dos portões da fronteira. Vá com honra, camarada. E eu vou lá. E a gente vai ver um pouco fora do mundo. Outras melhorias. Mas muito boa. Antigamente esses cavalos não corriam, eles andavam. Agora a gente vê eles andando e correndo. E isso é legal. Estão todos remodelados. Preciso de ajuda? Deixa eu ver. O que você quer? Todo aventureiro deve descansar quando bate o cansaço. Não há lugar melhor para repousar e relaxar do que a estalagem do Leão do Orgulho. Meu melhor amigo está num estaleiro. Estalajadeiro. Fábio é o dono da estalagem. Se você disser que foi indicação minha, ele pode dar descontos especiais e na bebida. A estalagem do Leão do Orgulho fica para o sul, seguindo a estrada. Não dá para errar. Ok, aceitar. E vamos lá, eu quero chegar em Vento Bravo ainda e ver alguma diferença. Ok, galera, chegamos aqui em Vento Bravo. E como vocês podem ver, eu já fiz algumas missões. Já estou com uma roupa meio ridícula, meio feia, uma armadura interessante, mas uma nuvem estranha. O meu índiozinho está correndo em direção a Vento Bravo. Deixa eu trocar ideia com o guarda. Em que posso ajudar? Ah, tudo que você precisar encontrar, tem aqui ó, o mapinha, ele vai te falar onde tá, onde ir, o que fazer, ok? Que a luz proteja você. Valeu. É nóis. Normalmente não é bom jogar nessa visão, porque como é um MMO, os caras podem aparecer dos lados, você pode não ver e acabar morrendo. Então o correto, o melhor seria assim, você teria uma visão completa. Normalmente quando eu estou jogando Skyrim, eu jogo nessa visão aqui, mas lá não tem tanto perigo de ser atacado por desconhecidos. Não, eu vou recusar. Aqui, ó, ele foi remodelado? Foi, ó, o braço, você viu as expressões? Os olhos piscando, a boca mexendo. Então os NPCs foram remodelados. Olha isso que da hora, bem feio. Então essas são as melhoras que o World of Warcraft trouxe nessa última expansão do game, ok? Então eu aconselho vocês a baixarem o jogo, deixar ele atualizar até a versão Warlord of Draenor, ou Draenor, ok? Então estamos aqui em um evento bravo, a cidade parece que não mudou nada. Ok, deixa eu ver aqui a galera. Olha o Tiranossauro Rex.
É, o mascote dela sumiu, né? Olha, ela é bem modelada também. Ele, olha esses detalhes, meu, que da hora, que da hora. Vamos ver esse dragão. O dragão parece que não sofreu nenhuma mudança. Em compensação, o personagem estão bem melhores. Ó, um dragão japonês, é chinês, né? Um dragão chinês que vem do Mystic of Pandaria. E é isso, galera. O game foi remodelado nos personagens. Ó, um Pandaria. Então ele também é bem detalhado. Aqui. Os humanos estão bem detalhados. E essa é uma das mudanças gráficas de Warlords of Draenor. E aí, galera, vocês estão aparecendo aqui no meu canal. Isso aí. Galera, se curtiram o vídeo, coloquem gostei. Se não estão inscritos no canal, se inscrevam. Deixe seu comentário. Valeu por tudo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Valeu, falou e shalom. Esse é o Extramong. Ele manda um abraço aí pro pessoal do YouTube, que é o Wugon. Ele apareceu no canal.